A lareira grande, quem tem divisões grandes e também quem tem divisões pequenas, quem tem poder de compra, a lareira grande é óbvio que pelo tamanho e por este fogão, ainda mais lareira se torna. A vantagem desta elétrica é a nível de capacidade, porque a grande garante-vos à volta de 50 a 60 metros quadrados. Olá, sejam bem-vindos aqui à nossa sala. Pronto, esta lareira é um luxo. Temos aqui o comandozinho em que permite ligar, desligá-la, ok? Aumentar o aquecimento, diminuir o aquecimento e depois esta chama, isto às escuras fica lindíssimo, dá um ambiente mesmo de casa de serra, ok? E depois super eficiente, que é o mais importante, a economia para a conta da luz não aumentar. Ela é super económica, muito rápida a aquecer, muito segura e estamos fascinados com a lareira e adoramos vender este produto e portanto vamos vender todos os invernos porque não há dúvidas que é provavelmente o melhor aquecedor do mercado. Ponham-nos à prova, somos de confiança, temos um excelente pós-venda, somos uma empresa familiar e queremos estar perto de si e adquirir cada vez mais a vossa confiança. Muito obrigado e muita saúde. Até breve.